Espiritismo sem mistério. Oi, gente linda! Está no ar mais um programa Espiritismo sem Mistério. Mais uma chance da gente estar aqui juntinho, trabalhando essa temática tão importante, que é aprofundar e entender mais da doutrina espírita. Para você que está em casa, você pode ir acompanhando a gente, e o tema é lindo. A irmã Eliana traz o seguinte: onde está o maior índice da nossa felicidade? É no capítulo Fora da Caridade Não Há Salvação. São 10 reflexões sobre a parábola do bom samaritano, e a gente está estudando a segunda parte. Então, para você que está chegando agora, que está entrando, a gente vai estudar nesse Evangelho segundo o Espiritismo essa temática. Você pode entrar através do 0 operadora 11 99643-3827. 99643-3827. Você pode acessar também pelo Facebook, vou deixar aqui, e aí você entra no facebook.com/TV Mundo Maior. No Face você pode dar like, compartilhar, incluir os amigos, convidar mais pessoas, interagir com a gente, que eu vou aqui lendo na hora as lives ao mesmo tempo. Você pode acessar através do tvmundomaior.com.br. Lembrando que no site da TV Mundo Maior tem todos os anos que a irmã Eliana vem desbravando e estudando o Espiritismo sem mistério. Só para vocês terem uma ideia, a gente já está no capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo. Mas a irmã Eliana, ela estudou desde o primeiro capítulo do Evangelho. Então são 15 capítulos que você pode estudar retomando no site da TV Mundo Maior e também no YouTube da TV Mundo Maior. No YouTube, lembre-se de estar inscrito, de colocar aquele sininho, daí toda vez que a gente entra ao vivo, você também interage, você também participa, você também fala com a gente. A gente agradece muito a comunidade offline, que sempre manda, né, para a gente depois os feedbacks, se gostaram, o que estão achando da programação. E é isso. É, agradeço por essa tarde linda. Hoje a irmã Eliana está num cenário todo bucólico. Ela está fazendo a live de uma das unidades da nossa comunidade espírita, que é o Lar de Eurípedes, onde acontecem as curas espirituais da nossa casa espírita. Ele está em reforma, vocês vão ver ali que é uma janelinha que está sendo reformada, mas é aquela história do fora da caridade não há salvação, né, irmã? Então a senhora está fazendo de onde der, como der, porque o que importa é permanecer divulgando e levando a palavra de Deus para toda parte. Boa tarde, queridas, né? Boa tarde, Ana Ariel, querida. Boa tarde, Regina e todo o backstage aí que trabalha tão bonitinho. A nossa Fundação André Luiz, já falo nossa, né? Estou me incluindo devagarzinho, né? Não vou ser barrada no baile, né? Como dizê-lo, né? Não vou ser barrada nesse baile crístico aí. Então, quero ir nessa festa, né? Então, a gente agradece esse carinho e entra com essa alegria, porque a gente sente que, a despeito de toda essa dor que a gente está vivendo, né? Campinas em vermelho, São Paulo, leitos fechados. É, a gente entrou hoje, irmã, né, na zona vermelha, já no horário noturno, que é das 21 horas às 5 da manhã, para ver se diminui um pouco o número de mortes. As cidades da região estão todas com superlotação, tem sido... É um critério bem difícil, assim, as pessoas realmente não conseguiram respeitar a questão da quarentena, do carnaval, do Natal, do Novo. A gente sabe que é saudade, né? Mas a vantagem desse espiritismo é a gente entender que somos espíritos eternos, que essa é uma experiência momentânea, que ela vai passar, que em breve a gente vai se abraçar muito, vai se tocar muito, mas hoje é essa, essa compreensão. É essa compreensão. Para isso a gente precisa... entender que estamos diante de do imponderável, do inesperado, de uma dimensão que nos escapa, como alguém levado pela torrente de um rio, né? Se batendo, não tem, você não controla aquele poder enorme da Mãe Terra, da Mãe Natureza. Então, o ensino é deixar-se levar, né? É se encolher ali... E que Deus me guarde, não é? É assim que fez o homem lá na barragem, aquela barragem lá em cima daquele espaço tão doloroso, né? Ele se deixou levar pelo, pela,
por aquela correnteza de barro e lama. Então, mesmo a despeito disto, nós temos uma certa, não é aquela alegria da euforia, mas uma certa gratidão por estar vivendo esse momento de uma forma inteira, de uma forma responsável. Estamos conseguindo alcançar algumas verdades, aprender algumas novas coisas, aprender a tirar do ambiente inóspito, difícil, o que é bom, aprender a ver Deus bom em todas as coisas. O ensinamento maior nesse instante para nós simplesmente é esse, né? Nós precisamos aprender a ver com carinho isso tudo. Então, agradecemos a Deus esse momento. E nós estamos falando justamente da parábola da caridade, né? E abrindo com esta pergunta linda, né, que fala sobre qual é o índice da nossa felicidade, né? Que índices existem que medem a nossa felicidade? Isso remete a uma pesquisa que andou na internet, que a gente leu, acho que todo mundo leu, não vamos ficar repetindo dados aqui, é só buscar. Mas foi estudado, né, durante 80 anos, gastaram-se muito, muito dinheiro nessa pesquisa, com um grupo de determinado de pessoas, foram envelhecendo 80 anos, né? Mas a pesquisa aponta nessa direção, porque os índices que revelaram maior felicidade humana não foram do trabalho, do emprego, do salário, do sexo, do erotismo, do casamento, da família, dos filhos, do pai, da mãe. O índice, quando eles mediram e fizeram a pesquisa, então precisa ouvir, porque ela é longa, né, para entender tudo, mas eles mostram que as pessoas que foram felizes em verdade, elas tinham o coração caritativo, elas participavam de ações benemerentes, amorosas, né, de ações de amor ao próximo, não se isolavam, né, numa atitude de pensar só em si. Elas também carregavam a dor do mundo dentro do coração. Então é curioso como a ciência chega perto de uma parábola que está há mais de 2.000 anos, não é, trazida para nós, explicada para nós aqui nesse momento, né? Então muitas vezes você pergunta: o que que eu quero para minha felicidade pessoal? Não, não estamos falando aqui do seu sonho de consumo. Eu tenho o meu, você tem o seu, né? Na verdade, cada um tem seu sonho de consumo, não é? Quando eu trabalhava numa fábrica adolescente, uma amiga minha falava: você não sonha em ter um carro para a gente não vir, a gente vinha de pertinho, né, de bicicleta? Eu falei: um carro, mas daqui ali, bobagem, é bom andar de bicicleta, né? Ela falou: não, mas você não sonha em ter um carro? Eu falei: não, nunca teria um carro. Imagina, eu sonho ter uma Lamborghini. Não era Lamborghini, era da época lá, era um outro carro, entendeu? Eu falei: mas que sonho estranho. Ela disse: não é sonho? Eu falei: é, então, por que que eu vou sonhar um Fusca? Eu vou sonhar um carrinho, né, Rambembe? Eu vou sonhar um grande, não vai acontecer nenhum dos dois. Olha que bonito, né? Que alegria, né? Você estar sonhando algo que é impossível, porque você sabe que é impossível, e já que eu vou gastar sonhando, vou sonhar uma coisa grande. Falar: ah, bom, né? Então, nesse sentido, eu quero ir para a Lua, né? Eu já quero ir para outro lugar, certo? Vou mais longe, É, não, já brincando que com ela. agora que teve umas matérias aí da NASA, irmã, que Marte já está mais habitável, né? Vamos para Marte, fazer outras Pois é, viagens, vamos né? para lá, vamos para lá. É. Então, voltando aqui à nossa seriedade de hoje, né, à profundidade dessa parábola, nós tiramos 10 ensinos, mas se você observar, tem muito mais de 10 ensinamentos na parábola do bom samaritano. É impressionante. Vocês sabem, Samaria e Judá eram judeus, todos eles eram, mas a Samaria foi invadida, né, pelos assírios, e culturas novas se misturaram com a Samaria. Havia uma luta entre os judeus ali, enorme, entre Samaria e Judá, né? Os verdadeiros israelitas, na verdade, estavam em Judá, não em Samaria, e por isso toda aquela luta imensa. Enfim, né? Nós vamos hoje aprender. Nós fizemos 5 grandes caminhos aprendendo aqui. A gente fez um resuminho, vê se você acha mais conhecimento dentro dessa parábola, né? A gente encontrou 6 pontos importantes e falamos dele, que o primeiro é a distinção entre o verdadeiro e o falso servidor. Né? O segundo ponto foi o reino para o bom servidor. Depois, a distinção entre o que fez o bem a Jesus e aquele que não fez o bem, e por que que não fez.
O quarto item nós tiramos da parábola o sentido de emendado em Jesus. Quem são os meus irmãos, né? Quem são eles, né? Na parábola do bom samaritano. No quinto, a causa e efeito. As obras revelam quem somos. Olha que bonita. É um dos ensinamentos, né? É o que dizemos, né? Deste a mim, ele vai falando, né? Logo no quinto ensinamento ali, né? Em verdade vos declaro, cada vez que não o fizeste a um destes mais pequenos, foi a mim também que não o fizestes. Ele firma ali um sentido de irmandade, um sentido de profundidade, e as obras revelam. Não adianta tava dizer que eu te amo, Jesus, se eu não faço a um destes pequeno, não fiz a ele. Não é verdade que eu te amo. Olha como é profundo esse quinto ensinamento dessa parábola. Vamos para o sexto hoje. Tiramos então. Aí um doutor da lei pergunta o quê para ele? O que faz para ganhar o reino eterno, ou a herança de vida eterna? O quinto ponto. Então, o que que nós trouxemos para você hoje? Buscando a felicidade, né? O sentido de felicidade, né? É crescer, estudar, tirar a faculdade, casar, ter filho, daqui a pouco você descobre que não está feliz, né? O índice de depressão, de desencontro, tristeza e agonia na maioridade, como chamamos, né? Na idade mais avançada, é altíssimo. É curioso, né? Pega a faixa dos jovens entrando no mundo real, né? Saindo no reality show da vida, né? E depois na faixa da sexagenária, né? E aí, em diante, duas pontas tão importantes do que está nascendo e do que está morrendo. Dois momentos importantes em nossa história humana, relegadas a um abandono tão profundo, né? Então, a herança de vida eterna é, então, quem é ser feliz? Nessa sexta questão, eu tenho o que fazer para receber essa herança de vida eterna? Que esse é o nosso alvo de felicidade. Com a doutrina espírita, aprendemos que somos cidadãs de dois mundos, né? Cidadãos de dois mundos, do visível e do invisível, matéria e espírito, intermediado pelo perispírito. Sei que aqui é uma viagem, é um porto que vai passar. Sei que irei para outros mundos. Então, qual é o meu alvo? Fazer tudo para receber a herança de vida eterna, ou a felicidade verdadeira, a felicidade que pacifica, que te eleva, que te deixa, sabe, assim. Não é que você não tenha saudade, não é que você não chora, não é que você não tenha dores, cumprimentos de karmas. Não é verdade? Sim, temos coisas Irmã, semeadas, amargas, que vamos colher. Mas vamos colher de uma forma diferente. O sétimo ponto, então, Jesus pergunta, né? Jesus, aí ele diz, mas o que que está escrito na lei? Ele está testando Jesus, então a hipocrisia, né? O que que está escrito na lei? Amarás o Senhor Deus de todo o teu coração, com toda a tua alma, tua força, o teu pensamento, e o teu próximo como a ti mesmo. Respondeste bem, faze isto, terás a vida eterna. Olha. E ele querendo, aí entra um sétimo grande ensinamento, mostrar justiça e grandiosidade e sabedoria, disse, quem é meu próximo? Pronto. Aí Jesus arrasa com a parábola do bom samaritano, e aí nós entramos, então, no oitavo grande ensinamento. Os três momentos, são dois sacerdotes que passam, hein? E um levita, olha, bem-vindo, perdão, e um homem da Samaria, da velha Samaria, em que Judá sempre em relia, né? Os dois reinos, norte e sul, né? Ali em relia, em luta entre si para disputar a verdade de Deus e do Criador. Samaria estava envolvida por ensinamentos que abominavam, até tiraram do Deus Criador, ou da Gênese, a palavra de Deus, né? Faltou ali. Então, mas é ele. Aí, veja, Jesus está falando com um judeu, Jesus está falando com um ser de Judá, Jesus está falando com um senhor da lei, né? E olha o que ele mostra, quem é o meu próximo, então, para ti? Aí ele conta a parábola. Então, ali nós temos três tipos de caminhos para a nossa felicidade, né? Aí o sacerdote que passa largo protestando, o levita também, e aí quem passa e segura, e aí espera, né? E que faz a lei, e que terá a vida eterna. E que terá felicidade, porque a eternidade é felicidade, né? Então, já vou voltar a Aninha, porque daí falta só o nono e o décimo.
os ensinamentos que a gente elencou assim para falar com vocês de uma forma mais profunda, para dar entrada no estudo do capítulo 15. Senão, nós vamos passar o capítulo 15 como um dogma. E não é um dogma. O capítulo 15 é mais do que um dogma. Um dogma você é um dogma, né? Está pronto, você aceita e pronto, né? Mas não. A doutrina nos propõe filosofia, nos propõe pensar, nos propõe recriar. Filosofia espírita criada pelos espíritos, através desse grande codificador, Allan Kardec, mediador, cidadão dos dois mundos, coração envolvido com o próximo, né? Pense, lá em Pestalozzi tem as histórias, a mãe dele mudou-se para lá, Kardec, tem fotos, tem o um registro do nome da mãe dele assinada, assinando a entrada. Qual mãe levaria um filho para estudar em Verdun, com um louco? Ele era chamado de louco, né? Pestalozzi, mendigo, pedinte. Quer dizer, essa mãe Irmã, também tinha olhos do futuro, né? Ah. tá me ouvindo? Desculpa. Tá ouvindo? Tô. Só para explicar para o pessoal de casa, vocês estão ouvindo um pi, a produção, o que que é esse apito? A irmã Ah. Eliana está sem energia elétrica, sem internet, e ela fez de um gerador para tornar possível estar aqui e está usando um 4G. Então, assim, esse apitinho que a gente vai ouvir o programa inteiro é o gerador Eu que posso está até, acho que vou propiciando. ligar já, né? Não, acho que eu não Não, posso não, deixa desligar aí, ainda. irmã. Não vamos ficar sem energia elétrica, não. A gente quer a senhora ao vivo, por favor. Eu só estou justificando para as pessoas que estão em casa que é exatamente isso, né? Assim como a mãe de Kardec levou Kardec para Yverdon, a irmã Eliana não se justificou para não fazer ao vivo porque acabou a energia elétrica ou ficou sem internet. E esse é o caminho, né? A gente olhar que quando existe um amor, né, para uma doutrina, um amor de mãe para um filho, que é o tema que a irmã está trazendo, é essa força maior em fazer acontecer até quando os recursos faltam. Então, que a gente possa escutar esse apitinho numa boa, bem feliz, gratos pela senhora ter trazido esse exemplo para todos nós, né, que a gente às vezes está em casa, super bem localizado, com a melhor internet, com a melhor energia elétrica, com o ar-condicionado ligado e está reclamando, né? E aí a senhora está aí nesse forninho, numa sala reformando, Forninho, aqui é o forninho. suando aí, né? Fazendo com o gerador, com o seu próprio 4G. Então, do quanto, quando a gente quer levar, né, a doutrina a algum lugar, como a mãe de Kardec quis levá-lo a Yverdon, o que significa isso, né? Que amor é Que esse, né? lindo. Aquele lugar de Que amor é Jesus, esse? que amor é esse, né? Dado por Deus. Tem muita gente aqui dando oi, irmã, mas o seu raciocínio está lindo. Eu só queria explanar para as pessoas que estão Vamos falar perguntando com que ele, apito é então. esse Eu nesse volto ao mundinho. raciocínio. Eu falei, vou explicar o que que é, assim as pessoas, né, tiram fantasmas. A vai que acham que a irmã está fazendo com aqueles esquemas de home care, sabe? Com aparelho de sobrevivência. Que essa sondinha aí é um oxigênio. Eu falei, deixa eu tirar esses fantasmas da Não, imaginação das que é pessoas. isso? No leito de hospital, né? No leito de Exatamente, irmã. A gente hospital, está aqui com Covid, super né? Com bem, Covid. está todo mundo vivo. Pelo contrário, mais uma vez a irmã Helena trazendo esse exemplo maior. Do quanto, quando a gente quer, né, é insuperável. Olha, a gente tem aqui a Jaliane dando boa tarde, com muita alegria e muita gratidão, mandando um aplauso para a gente. A Neide Roncarati dizendo gratidão também. Fernando de Oliveira Lima, buonasera a tutti, salute e pace, acho que é isso, não sei, não falo italiano, mas imagino que seja. Bela Uma boa Itália, tarde, bela muita saúde, Itália, muita filha. paz. Bela Itália. A Maria Esther Naveira Maceiras, boa tarde, queridas, sempre na escuta. A nossa felicidade não está nas coisas materiais, e sim nas pequenas coisas do dia a dia. Está nos pequenos gestos, na nossa parte. Abraço, Maria Esther, de São Paulo. A Valquíria Escuito, paz a todos, também está com a gente. A Maria Gomes está aqui também acompanhando. Marcelo Felipe, boa tarde, queridas. Paz e luz para todos. Colider, Mato Grosso, também está acompanhando a gente. Quem mais? Mais comentários, só um minutinho. Hoje eu quis fazer, estou tentando inovar os comentários, e aí me perdi aqui um pouquinho.
Quem mais está aqui com a gente? Dando boa tarde. Luísa Brito Padovani, boa tarde a todos. Maior felicidade de fazer o bem. Cláudio Osores, acompanhando a gente direto do Uruguai, dando boa tarde. Ale Risso, como eu amo vocês. Olha que lindo receber esse carinho. Como eu amo vocês. Suzy Amadi está acompanhando a gente direto da Alemanha. Beijinho, Suzy. Muita luz, muito amor nesse seu momento. Judite Paiva Afonso também está aqui com a gente, dizendo Deus abençoe. Maria Aparecida Brito, Deus abençoe. Obrigada, querida irmã, de Caruaru, Pernambuco. Está acompanhando a gente de lá hoje. Olha, que Eliane longe. Stronger, boa tarde, meninas. Eu adoro esse meninas da Eliane Stronger. Ah, eu acho demais, Eliane. Não é? Eu aqui com meus Stronger, fala. 39 anos, estou me sentindo, mas hoje estou toda descabelada de momento Covid, trancada em casa, louca para o cabeleireiro. Eliane Stronger, boa tarde, meninas. Uma ótima terça-feira com muita luz. Paz de Vila Carrão, São Paulo. Fernando de Oliveira, parece um pássaro cantando. Ale Risso, vocês de tarde amam. Pois é, a gente tem esse programa, Ale, a cada 15 dias, às 16 horas, e todo sábado às 13 horas, que é o programa Caminhando com Jesus. Neuza Afonso, boa tarde, irmãs, que Deus abençoe. Neide Roncarati, dando boa tarde. O Fernando de Oliveira pedindo. Júlio Verne sonhou com a viagem para a Lua, com a viagem ao fundo do mar. Ele pode só ter sonhado, mas a humanidade realizou. Se sonharmos com um mundo melhor, mais humano, mais justo, mais caridoso, com certeza um dia este mundo será. Ah, que linda. Não Quem é é? lindo? Fernando de Oliveira Lima. Fernando de Oliveira. A Luísa Brito Padovani, que deu boa tarde. Maior felicidade de fazer o bem ao próximo, ou seja, ajudar é sempre a gratidão. Daí, agora o resto eu já li. Estou acompanhando aqui. Graziela Alves, boa tarde, muita luz e paz a todos de Belo Horizonte, está aqui com a gente também. É isso, irmã. Estamos aqui nessa explanação tão bonita, né, sobre esses sonhos de grandes amores, né, onde a mãe de Kardec, a Iverdon, eu estava hoje mesmo sentadinha com a minha filha, que é uma aluna super dedicada, e a gente falando sobre o futuro dela, onde ela quer estudar, que escolas ela quer ter acesso, que notas ela precisa alcançar para alcançar tudo que ela sonha, né? Então, o que é isso sonhar? Essa semana a gente, daqui a 2 dias, né, o Tomzinho, nosso Tom, completa 18 anos, e eu 18. tava, e, né, e quantos sonhos ele sonhou, eu falei para ele, quanto orgulho, né, de onde você veio e onde você já chegou e aonde você ainda vai chegar. Então, é esse caminhozinho, né, que é trilhado dia a dia e que traz tanta gratidão. Ai, que lindo, filha. É isso aí. Nosso tempo passa e voa, não? Você viu o Passa, Face? irmã. Face Isso é tudo View? que eu olhei. Eu olhei tudo que estava no Face até agora. Tá bom. Eu No li tudo que Whats, tinha no você viu? Face. Oi? No Whats? Não, por enquanto é isso, irmã. Geralmente eu já chego falando o que que tem. Ah. Eu já fico aqui no cantinho enquanto a senhora fala, eu fico com um olho na orientação, o outro no backstage, então estou acompanhando, é o que a gente tem até agora. Certo. Então vamos seguindo os 10 ensinamentos da parábola do bom samaritano, a importância de localizar em nós as instâncias que estamos ali sendo, né, encadeadas, sendo colocadas para nós por Jesus. É a partir desta parábola que então Kardec vai fazer todo o seu comentário do item 3, que é um item muito bonito, né? Depois ele vai falar sobre o maior mandamento. Aí ele vai falar da necessidade da caridade, segundo São Paulo. Ele vai falar que fora, não é fora da igreja, né? Não há salvação fora da verdade, não há. E aí vem as instruções dos espíritos, que só tem um espírito, assim como naquele capítulo, só tinha, no capítulo 14, só havia mensagem de Agostinho, né, sobre a família, lembra? Era a única mensagem. Aqui, só o Paulo, o grande apóstolo Paulo, deixa uma palavra linda aqui, né, que a gente vai ler no final do nosso encontro. Então, esse é o escopo, né? Quer dizer, é o desenho da nossa do capítulo, que ele é pequeno, sucinto, singelo, porque a fala de Jesus, né, de quem é meu próximo, né, é tudo,
A gente precisa lembrar disso sempre, fazer as pessoas lembrar, ir adiante. Quando se sentir infeliz, pensar no por que realmente está infeliz. Será que está infeliz mesmo? O que que a gente chama de infelicidade? Uma vontade contrariada, um desejo não realizado, uma expectativa que se desvanece inacabada. Não é? Muitas vezes a gente fica na superfície. Eu convido a doutrina espírita, né? O da famosa, né? Trazido por Santo Agostinho, que hoje as terapêuticas alternativas usam muito, que é a revisão diária. Ele fala, coloca, né? Está lá no livro dos Espíritos, a tua cabeça sobre o travesseiro e observa o que você fez hoje. Então, eu estou feliz, né? E observa quando você entra na caridade, quando você socorre alguém, quando você é necessário, sabe? Quando você é pão, sabe? Quando alguém te devora, vamos dizer assim, né? No bom sentido de assimilar de você a sua voz, a sua fala, né? Busca o CVV para ajudar aqueles que estão querendo tirar a sua vida, busca o fio da fé, né? Você liga as pessoas à fé, busca participar da sua eclésia, da sua casa. Por que que a mãe de Kardec o levou para Yverdon? Bom, veio as cartas agora, as novas encontradas, há outra história por detrás de todo esse caminho, não é? Mas o fato é que a espiritualidade o levou para lá, na verdade, né? O caminho dele estava traçado, né? O Pestalozzi é uma pessoa que, uma vez, eu já contei aqui, sempre conto, perdi o artigo nos meus papéis, mas era um grande escritor do New York Times que diz que nós só entenderíamos Pestalozzi, eu tinha já uns 40 anos aí, né? Só entenderíamos Pestalozzi daqui a 300 anos, no mínimo, que nós não alcançamos Pestalozzi. Sabe, é o que eles chamam de o ponto filosófico de Pestalozzi. Pra vocês terem uma ideia, ele não deixou método, ele não deixou um caminho para você seguir Pestalozzi, entendeu? Quando a gente fala sou pestaloziana, eu particularmente fico olhando, porque o que me disse uma pessoa lá em Verdão foi isso: ele não deixou nada escrito, ele não deixou, ele deixou as cartas, algumas obras, algumas contemplações, algumas, mas assim, né? Por quê? Porque ele disse que cada homem, segundo essa pessoa lá, né, de Verdão, que cada homem conseguiria inventar aquilo tudo que ele criou. Que ele acreditava nisso, porque ele não criou sozinho. Havia a inspiração divina dentro dele. E esse grande criador, Deus, inspiraria outros homens a fazerem o mesmo percurso, as mesmas coisas. Então, por isso, né, ele se fez homem entre os mendigos para ensiná-los a ser homens, né? E se fez mendigo entre os homens para ensiná-los a serem humildes. Olha que lindo, né? A serem pequenos e voltarem ao reino. É um grande ser, nossa, a gente ama. E pensar que Kardec esteve ali, né? Maravilhoso. E a gente entrou, viu o berçário, né? Onde ficavam os bebês, vimos as salas, onde ele dormia. E ela morava logo em frente, né? Perto. Nossa, dá uma emoção tão profunda essa viagem pelo tempo, dele infantil, menino, olhando para aquele modelo de educador que, meu Deus, né? Só aquilo acho que forjou no espírito dele, mais do que ele trazia das experiências dele, né? Por isso que a gente fala, não é a escola, é o educador que é importante na relação da aprendizagem da criança e da interiorização da grandeza dela. Há professores que diminuem as crianças, né? Há educadores perigosos, porque tiram da criança o seu, sabe? Seu sangue, seu verme, sua coragem. Acho que Domestica, são os dizia Paulo professores que Freire. precisariam, irmã, são os professores que precisariam fazer muita terapia para não fazer transferências. Eu estava ontem no Sanação da AMIC, exatamente trabalhando com o corpo, né, pedagógico da nossa instituição, exatamente isso, do quanto eu faço transferência de uma criança minha que não foi vista, que foi ferida, aí eu vejo naquele aluno, me identifico, firo essa criança porque eu não consigo trabalhar as minhas questões, enquanto eu podia ser aquele que acolhe e muda no outro e muda em mim, né? Então, realmente, tem muito Aquela aprendizado. passagem, Ana, lembra que a gente comentava sempre? Sempre comentei com ela, trouxe para ela essa informação linda que eu aprendi antes, né? Que vim antes. Então, Bruno Blatterheim, né? Que fez a psicanálise dos contos de fada, fala isso,
todo pai, toda mãe, ou educador, ou até terapeuta, que tem um filho, ele pode fazer a terapia com o filho. O maior Ai, terapeuta de conta um pai e disso, uma que mãe eu acho tão é bonito um isso. filho. Você precisa ser honesto consigo mesma para isso. Só precisa ser honesto, né? Porque ele te mostra quem você é, né? É bonito isso, é lindo. Bom, vamos voltar aqui à parábola dos samaritanos, senão a gente não fecha, já vai terminar, né? E nós não fechamos, vamos fechar, vergonha. Ah, tá tão Então, lindo o programa, não tenho é vergonha, não. lindo, o sétimo então, mas querendo mostrar sua justiça, e quem é o meu próximo? Um homem descia de Jerusalém a Jericó. Olha, tem até um porém em Jerusalém, Jericó, viu, gente? Né? Jericó era tido como a cidade que se perdeu, a cidade mais mundo, entendeu? A cidade mais permissiva, né? E opa, caiu aqui o meu celular. Oh, Deus, sem querer. Não tem problema, irmã. Vai aí que Hoje dá tranquilo. tá tudo, como é que Tudo chama? improvisadinho. É aqui, desculpa aí, hein? Acho que saiu o Eduardo, filho. Não, irmã, a senhora está ao Não? vivo. Tá todo mundo Então te tá bom, vendo, desculpa o normal. barulho, hein? Hoje aconteceu de tudo. Vou segurar aqui. Aí, então, veja, ele vem de Jerusalém. E Jerusalém é o eixo da ortodoxia, da religião Sim. formal, e ele está atravessando. E ele vem para Jericó. Olha que teve um grande estudioso que pegou essa percepção. E realmente, nessa caminhada de Jerusalém a Jericó, era uma decisão. Ir a Jericó era um desafio. Na casta sacerdotal. Olha que importante. E aí, então, aí tem, ele faz uma ligação que a gente não compreende muito por que que o levita e o sacerdote passaram a largo. Talvez até o conhecessem. Então, a impiedade, o julgamento, né? Ah, mereceu cair na mão do seu alteador, estava indo para Jerusalém, para Jericó. Né? Então, é uma leitura, eu não estou trazendo nada aqui definitivo, história, porque há muita lucubração e tudo, mas eu gostei muito disso, porque é um fato isso, né? É histórico, li em outros lugares, etc. Né? É importante essa colocação. Né? Então, aí ele cai na mão de salteadores, porque justamente havia muitos salteadores nessa escada, que é montanhosa. Ela é montanhosa, então, sabe? Curvas inesperadas. E ali ele. Né? Aí Jesus pergunta. Quem foi o próximo desse ser, né? E aí ele vem, o homem descia, abandonou. Então, ele foi-se embora e abandonaram quase morto. Todo mundo conhece, né? Aí vem um sacerdote, ele viu o homem, passou a boa distância. Quantas vezes a gente corta o caminho daquele pedinte, daquele mendigo, quantas vezes a gente corre com o carro para aquele pessoa que está lá limpando com aquele paninho sujo imundo, né? Foi sujo mundo que vem sujar seu carro, você acabou de lavar. Vocês já perceberam? Eu percebi que toda vez que eu lavava o carro, vinha um desses, e eu falava, meu Deus, estou sendo testado. Você, como sacerdote que passa lá, vou deixar ele sujar o vidro do meu carro, meu Deus do céu, o que eu faço? Mas é, na minúcia da vida, no pequeno da vida, é um pensamento que pode vir à nossa mente, não é? Ai, se eu pudesse correr agora o carro, ai, que legal que o farol abriu, não deu tempo. Então, são pequenas atitudes de mesquinharia, de, né? Você podia contemplar, deixar ele fazer, dar um dinheirinho, né? Andar com aquele dinheirinho ali do lado para dar. Tem um sentido, ah, ele vai usar droga, ele vai usar aquilo. Olha, de uma grande pessoa dizer isso, né? O que o outro faz com o que eu dou pertence ao outro. A minha atitude é dar, né? Agora, o que o outro faz, quem vai pedir conta dele não sou eu. Eu não criei ele, não sou ele, não vou passar pelas provas dele. A mim foi dado alguém que pediu. E eu atendi. É só. Porque quando eu peço, eu quero ser atendido. Quando eu tenho fome, eu quero pão. É isso que Jesus está ensinando. Não julgueis, não quero julgamento, quero misericórdia. Né? A grande palavra de Jesus para nós, em sua vida e em sua maravilhosa passagem pela terra. Aí ele vem com o nono ensinamento, né? Qual dos três mostrou-se o mais próximo, né? Mostrou-se próximo, não o mais próximo, viu? Algumas traduções põem mais, mas eu vi várias sim. Mostrou-se próximo do homem que caíra nas mãos do bandido, dos bandidos. Aí o sacerdote responde: foi aquele que deu prova de bondade para com ele. Olha, deu prova de bondade. Então Cristo é muito um gerúndio, sabe? É, perdoou? Não, é perdoando mesmo. É ando, né?
Ai, te amo. Não, é amando. Obras concretas, cuida, zela, faz. Amar é trabalho. É desgaste. Você vai servir, né? Vim para servir, não para ser servido. Amar dói, diz Martirio de Calcutá, que Jesus mais ou menos diz também. Dói. O sofrimento acontece com quem ama, por quem a gente ama até mesmo, muitas vezes. Né? E o décimo, esse é o nono, né? E o décimo? Uma frase, mas eu guardo ela sempre, às vezes vale bem na minha mente como resposta para questões que eu estou assim sem saída. Vá e faça o mesmo. Uma frase. Então, vá e faça o mesmo, disse o sacerdote, para ter a herança de vida eterna. Está vendo? Em herança, não é a herança de vida eterna, para ter em herança a vida eterna. Senão, o que que ele quer dizer com isso? Senão, a gente fica na roda reencarnatória de países de expiação e provas, sabe? Estagnados, sofrendo, ou então em evoluções dolorosas em planetas até inferiores, porque tive oportunidades e as joguei fora em uma vida de distração, dissoluta, não é? Olha que tradução bonita. A tradução que foi feita por esse tradutor, né? Que devo fazer para receber em herança a vida eterna? Não é lindo? Em herança a vida eterna. Quer dizer, sair dessa roda de sofrimentos, sair desse planeta, né? Ou estar numa instância que eu possa ajudá-lo a ir para a regeneração, ou caminhar para a regeneração. Tem um capítulo que a Ariel ama muito, que é o quinto, Melancolia, né? E ele termina como: olhai a abóbada celeste, olhai as estrelas cintilando no céu, e pedi a Deus que vos reserve um mundo melhor, onde você terá um caminho mais facilitado, mais ajudado, mais coerente. Mas a gente precisa estar pronto para pais e mães, né? Que vivem em mundos de regeneração, que são mundos que já está no outro mundo, já está nas duas cidadanias, já está na arte de ser em conjunto, que foi o que Jesus sonhou, a Torá sonhou, e todos os grandes seres da humanidade sonharam, a E nova mais terra do e a que nova isso, era. né? Eu amo esse capítulo porque ele fala dessa saudade da pátria espiritual, né? Que é uma saudade que o Santo Agostinho fala sempre, né? Daquela frase que a senhora me ensinou: existe um vazio do tamanho de Deus que só Deus preenche. E esse lugar do vazio que é preenchido por Deus é esse lugar que nos leva a fazer caridade, a ser um bom samaritano, que nos leva a esse compromisso e essa conexão com Deus, onde a gente simplesmente confia porque vê Deus atuando na nossa vida. Irmã, ó, Luiz Brito Padovani, boa tarde a todos. Maior felicidade de fazer o bem ao próximo, seja ajudar é sempre gratidão. Quem mais falou com a gente agorinha? Maria Aparecida Brito, somos abençoados, obrigada, irmã, está aqui com a gente. A Raquel Plaza Toldrá, está lá assistindo da Espanha, de Valência. Raquel. Delícia, juntinho da gente aqui também. A Graziela Alves dando boa tarde, Belo Horizonte. Cláudio Osores está aqui mandando abraço. Cláudia. É isso, irmã. A gente está aí já caminhando, tem mais 2 minutos antes da prece. Queria deixar, né, compartilhado mais uma vez para aqueles que entraram agora no finalzinho, que a Regina aqui confirmou que a gente podia explicar os motivos, que esse sonzinho que a gente está ouvindo no fundo, esse pi, Conta a né, é história o de gerador, hoje. né? Então, assim, a irmã Helena está sem energia elétrica e sem internet. E aí, que é essa coisa da crença na caridade, né? Então, ela encontrou um gerador para viabilizar que o celular dela funcionasse, disponibilizou o próprio 4G pessoal para que pudesse também se conectar com a gente. Então, do quanto na caridade a gente pode estar sem energia elétrica, sem internet. E quando a gente quer fazer o bem, quando a gente quer levar a palavra de Deus de alguma forma, né, ainda mais pela TV Ano Maior, que são tantos lares, tantas famílias onde a gente pode abraçar e alcançar todos vocês. Então, eu deixo aqui repetidamente esse comentário de hoje, irmã, do quanto eu sou grata, né? Eu que estou aqui com a minha boa internet, com o ar-condicionado ligadinho, com todas as energias elétricas necessárias. E na hora que vai começar, você fala: nossa, no meio do dia, vamos lá. E aí a senhora, sem nenhum desses recursos, nos recorda do quanto precisa de pouco, né? Que Jesus
Explanou no Monte das Oliveiras, multiplicou os pães, peixe, andou com sandálias de couro em meio àquele deserto, aquele calor. Então, gratidão, Eliana, de verdade, que a gente possa ir para a prece agradecidos por uma prática de caridade que a senhora vivenciou por todos nós hoje. Gratidão. Esclareceu que eu não estou no hospital, né, filho? Não, não está em hospital, esse barulhinho não é. Irmã não está internada no UTI, não está fazendo hemodiálise, não tá com respirador, oxigênio, ela está ótima aqui, dando um baile na produção em toda a equipe, como quem diz: escuta, olha só, vocês estão aí reclamando da vida, eu com gerador, sem internet, sem energia, fiz e aconteci. Um dia a Não gente chega lá, faltei, irmã. né? Minha gratidão, viu, de todo o coração, por tudo que a senhora faz por todos nós. Beijos, muitos beijos. Beijos, a minha linda. 5 minutos Tudo para a junto. prece. Então vamos entrar na prece, queridos. É tão importante essa prece. Eu preciso dela. Nós precisamos dela. O mundo precisa. Quando sintonizamos para a prece, são como gotas reunidas no mesmo rio, gotas reunidas no mesmo mar. São como flores no mesmo campo, árvores na mesma floresta. Quando nos reunimos para orar, nós somos gotas de lágrimas, de muitas lágrimas. Quando estamos aqui, em meio a este jardim maravilhoso de esperança chamado caridade, nós somos aquele pedacinho de pão para o faminto, aquela pequena poção de água para o sedento, a pequena veste para aquele que está nu. E nós conseguimos ser o mais próximo, ou, perdão, o próximo daquele que caiu nas mãos dos salteadores, nas mãos dos nossos inimigos espirituais, nas mãos daqueles que nos perseguem, porque decidimos tomar o bom caminho. Porque decidimos a estar no intenso caminho de amor a Jesus. Porque encontramos em Jesus a luz de toda a luz, a paz de toda a paz, a sapiência de toda a paciência, a paciência também de toda a paciência e a força maravilhosa de realização de toda a força. É o nosso irmão, o parente mais importante, dizia-se. Naquela mesa de Uberaba, que nosso amado Chico Xavier, que nós temos, que Deus nos deu. Ele não se chamou Deus, ele chamou-se filho e nos chamou irmãos. E mais do que irmãos, ele nos chamou amigos. Então, quando nos reunimos nesta comunhão maravilhosa desta Fundação André Luiz, com o Espírito André Luiz ao alto, que ele possa acolher a nossa gratidão, o nosso beijo em seus pés, o nosso abraço carinhoso, que ele envolva a nossa Mãe Santíssima, se ele encontrar com os maiores do espaço, leve esse pequenino abraço de criança, de infância, que somos nós orando pela pandemia, para que esse vírus seja vencido. Para que nossos governantes estejam em equilíbrio, para que os governados ouçam as ordenações da ciência, para que aqueles que duvidam possam crer na verdade e na vida. Enfim, ó Deus Pai Todo-Poderoso, nós aqui reunidos hoje, como flores do campo, queremos ser colhidos um dia por tuas mãos, ó Deus Pai, ó Jesus Cristo, para esse jarro sobre a mesa, para esse vaso maravilhoso, multicor que se espalha nas reencarnações vindouras, que herdarão de nós a força da vida, a força da realização, a força do amor que move o céu, o sol e as estrelas. Grande abraço a todos, grande luz para todos, que nós nos envolvamos nesse instante, nesta bênção maior, deste amor sem fim infinito da palavra de Deus.
Termina aqui. Espiritismo sem mistério.